O grupo entra na loja entre cinco pessoas. O homem, de moletom azul e cinza, chega junto com duas mulheres. Uma delas usa um cachecol azul. Depois, entra uma mulher de casaco cor-de-rosa. Além deles, há outras pessoas no local fazendo compras. E todos os funcionários estão ocupados. Quando o cenário fica favorável, entra a quinta mulher, usando um casaco bege. O homem indica o produto na vitrine, ela entra com calma, pega a maleta com o videogame e sai com tranquilidade, como se tivesse efetuado a compra. Se tiver três pessoas atuando, trabalhando, eles conseguem ocupar aquelas três pessoas, enquanto o outro fica aquele esperando dentro da loja. Se for só aguardar, vou dar uma olhada, e é ele que pratica quando não está sob o olhar dos proprietários ou dos atendentes das lojas. Cinco pessoas foram presas, todos com antecedentes por furto qualificado e dois por roubo. Um deles, inclusive, usava tornozeleira eletrônica. Os mandados de prisão foram cumpridos em Porto Alegre e São Sebastião do Caí. São indivíduos que têm de 20 a 26 anos. Nesse caso, cinco pessoas, três mulheres, dois homens. Quatro residiam no sul de Porto Alegre, na Zona Sul, um em São Sebastião do Caí. Tinham, então, essa rotina de atuar em São Leopoldo, Novo Hamburgo, Canoas, Esteio, Cachoeirinha, que se tem notícia. Segundo a polícia, os criminosos agiam sempre da mesma maneira. Eles entravam no estabelecimento como se fossem clientes, solicitavam a atenção de quem estava atendendo, enquanto outro membro do grupo fazia o furto do objeto. Eles observavam, antes de entrar no local, como era a rotina da loja. E o número de criminosos que participava do crime dependia da quantidade de atendentes e do nível de segurança da loja. A polícia descobriu que o grupo costumava agir na região metropolitana de Porto Alegre. Os criminosos são suspeitos de terem atuado em pelo menos 60 furtos no último ano. Todos cometidos sempre com a mesma forma de agir. Esses fatos que estão sendo apurados são fatos do último ano, né? Tem fatos de 2023, mas vamos colocar em um recorte temporal de um ano, nessa prática de dezenas de furtos.